Cantando fez se apresentando do Dark Autorias e o Boi que a parte vai descendo, trabalha, vai na ponta do protetor, fez a volta, André Nóbrega vergando, desfila, vai no boi. Desce, aperta o Norre, é na capa da cela, fundo o braço direito, desce, vai pra faca, André, leve da carga. Valeu, boi. Volta para mais.